O fogo dele fica. Mas esse caso não é nada. É desse lado. Não sei. Ah, depois vai depois. Ahí viene. Foi mais um. Foda. Passa um instante. Vai mudar tudo. Tem uma câmera aqui. Tem um carro-chave. Cadê? Uma câmera aqui era. Olha lá, mas o louco, Cláudio. É apenas um segundo no segundo. Eu tenho que ser que se sente. Ai, porque eu sei que tem aérea. Ah, pois. Espera aí, mano. É o álcool. Pai, não lembro como é que ligou.